Mantenha-se à direita. Saia agora. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
siga em frente. Siga em frente. Na rotatória, pegue a segunda saída. Mantenha-se à direita. Saia agora. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Mantenha-se à direita. Saia agora. Mantenha-se à direita. Siga em frente. Siga em frente.
Tem nesse, à esquerda.